fazer a limpeza aqui do reservatório do fluido da injeção, da direção hidráulica. O negócio tá um barulhinho chato no carro aí quando você esterce ele, né? O carro fazendo um barulhinho meio chato. Eu decidi aqui fazer em casa mesmo. Esse copinho aqui é muito difícil de abrir ele, então você vai precisar de uma morsa, né, para poder estar fazendo a abertura. Aqui já está semi-aberto. Pedi auxílio de uma oficina aqui perto aqui. Ele me emprestou a morsa lá para mim poder abrir. Agora eu vou abrir aqui e mostrar o estado do filtro que vai dentro dela aqui. E esse filtro aí, com o tempo, ele vai sujando, né? E impede a passagem do fluido, né, para a bomba, que ocasiona aí esse barulho chato no carro aí. Muitos carros na rua a gente vê com esse barulho aí e pensa que é correia, pensa que é a bomba mesmo que está com defeito, mas segundo informações que eu tive aí, o defeito é esse, sujeira no filtro do óleo. Vou abrir aqui pra gente ver aqui. Tô com uma mão só, vai ser meio difícil, mas deixa eu tentar aqui. Aqui por dentro, né, tem uma molinha, uma encaixada aqui. Você tira a mola, né? E aqui embaixo tem um copinho com o filtro. E olha o estado. Você acha que o óleo consegue passar aqui? É. Agora a gente vai dar uma lavada aqui, né? Tirar toda essa sujeira aqui que tá impedindo a passagem. E depois fazer a montagem e ver o resultado. Bom, eu fiz a limpeza, né, do copinho. Já fiz uma lavagem por dentro dele, deixei ele limpinho. Água e detergente. Precisei de um WD também, por causa da telinha. É uma sujeira que encosta que, meu, parece graxa. E ela tampa toda essa tela. Aí onde que impede a passagem do fluido aí pra bomba, né? Aí eu fiz a lavagem dela. Então agora ficou 100% limpinha, né? Agora eu vou fazer a instalação de volta e ver o resultado aí se vai ser satisfatório aí. Beleza?